Olá e bem-vindos a mais uma aula do Sophia James Education. Meu nome é doutora Raquel de Souza e sou sua professora. Se você já assistiu nossos vídeos, sabe que sou doutora de leitura e alfabetização nos Estados Unidos. Estou aqui para ensinar você a falar inglês. Recomendo vocês começar o playlist do começo para você não perder nenhuma das nossas aulas. Nesta lição, vamos estar aprendendo o dígrafo CH, que faz o som de tch, como tchu-tchu de um trem. Vamos estar trabalhando o CH, o dígrafo de CH e o trígrafo de TCH. Os dois têm o mesmo som. Vamos aprender que somente usamos o TCH depois de uma vogal curta e no final de uma palavra. O dígrafo CH pode ser colocado no começo de uma palavra, como na palavra chip, chin, ou no final de uma palavra, como na palavra rich. Para articular o som de CH, coloque os seus dentes juntos, arredonde seus lábios como no som de SH, mas você vai puxar sua língua para trás na sua boca, mas a pontinha toca atrás dos seus dentes. Sua língua vai mover para trás rapidamente quando você soltar o ar. O som não vai sair da sua garganta. O som de tch é um som que não pode ser estendido. Ele faz o som e para automaticamente. Não tem como fazer shh. É tch, tch, tch. O TCH é uma variação de como escrever o som do CH, mas você só vai usar essa soletração de TCH no final de uma palavra imediatamente depois de uma vogal curta, como na palavra catch, catch, ou na palavra pitch, pitch. Vamos praticar falando algumas palavras que têm o som de CH. É importante lembrar que vocês já falam o português, então vocês já são alfabetizados em português. Então a gente está aprendendo os sons em inglês e expandindo o nosso vocabulário através das imagens. Em português, o ch não tem o som de sh, não fala chat, a gente fala chat. Você tá entendendo que o som é ch. Agora nós vamos praticar algumas palavras que têm o ch som na posição inicial, quer dizer, no começo da palavra. Vamos aprender comigo. Chap, chat, check, chest, chick, chin, chip, chop, chuck, chug, chum. Agora vamos praticar algumas palavrinhas que têm o CH, o ch sound, na posição final da palavra, como na palavra bench, branch, bunch, clinch, crunch, hunch, inch, lunch, much, munch, pinch, bunch, quench, wrench, rich, trench. Agora, vamos aprender a falar algumas palavrinhas que têm o mesmo ch sound, mas elas são representadas na ortografia pelas letras T, C, H. Note-se que a vogal é curta, seguida direto pelo TCH, logo em seguida. Então, vamos lá. Batch, catch, clutch, crutch, ditch, fetch, hatch, hitch, hutch,
itch, latch, match, notch, patch, sketch, snatch, stitch, switch, witch, witch. Obrigado por prestar atenção na aula de hoje. Não se esqueça de, se você gostar desse vídeo, inscreva-se no canal para você receber a notificação das próximas aulas. Lembre-se de assisti-las em ordem para você não perder nenhuma das lições. Na próxima lição, nós vamos aprender o dígrafo TH, que é usado quando voiced e unvoiced. Fiquem ligados, enquanto vocês esperam a próxima aula, pratiquem ouvir filmes, músicas em inglês e veja se você consegue identificar palavras que têm o dígrafo CH que nós aprendemos hoje. O inglês tem que ser ouvido para ser entendido. Então, fiquem ligados na próxima aula e não se esqueça, visite o nosso website www.sophiajameseducation.com para mais informações. E até a próxima!